E aí, naquele dia, eu lembro que tinha uma. É, a gente tinha marcado uma coletiva, acho que era você, Valim. Não, eu, Não, Landim. você, Landim e o Gustavo lá no escritório É. Do do Landim. Landim, lá em Isso. Botafogo. Isso, Noronha. E aí foi quando saiu essa. Que o Fred Gomes conseguiu um áudio lá do. E ele desmentindo na rádio. E ali eu até falei com um amigo nosso em comum. Aí eu falei, cara. Olha, eu acho que depois dessa, porque assim, ficou um negócio, pô, o cara, ele, num áudio, né, ele ali falando ali, né, tipo, ó, eu nem conheço esses caras, É. né, um negócio assim. E eu falei, cara, e nesse dia eu ia entrevistar o Bandeira, né, que tava ali, né, brigando-se no bom sentido, tá, gente, brigando ali na eleição, né, naquele ano. Tu não acha que aquilo foi determinante para que vocês perdessem a eleição? Ou... Não, eu não acho não, porque assim, as pessoas e muita gente até hoje acha que o Bandeira era o cara que fez tudo, né? E a gente não foi, aquilo era um grupo. Aí o Bandeira foi, entrou lá aos 43, né, que é o número do programa hoje, do segundo tempo, né? E a postura dele era muito assim, calada, né? Ele praticamente, quer dizer, como eu falei, quer dizer, eu e o BAP escalamos todo, presidente, vice-presidente, presidente de conselho, todos os vice-presidentes, então assim, eu e o BAP fizemos tudo, né? Escalamos, colocamos as pessoas. Depois, sim, teve um time com Tosh, Landim, Prachovnik, Dr. Walter, o próprio Bandeira, todo mundo, aliás, discutia. O Willemann, que foi muito importante. Todo mundo discutia tudo ali, as pessoas se Teve o ajudavam, Frobel etc, também, né? etc e tal. Vrobel, exatamente, esqueci. É, então, assim, era um grupo e longe do Bandeira ser o líder, né? De novo, o Bandeira foi 35 anos do BNDES, chegou no terceiro escalão. Nunca foi mais do que isso, né? Era uma pessoa, um chefe de departamento da área de meio ambiente, que dava lá as licenças, etc. Ela nunca teve uma liderança sobre uma. E nunca fez nenhuma operação importante no BNDES. Então, se ele chegou no Flamengo, ele teve o papel dele lá, e depois, quando ele tentou fazer um voo solo ou voo lá com a turma dele, deu no que deu, né? Viramos cheirinho, enfim, e acabou com aquela tragédia, infelizmente, lá no final. Então, assim, longe dele ser o líder daquilo dali. Então, tinha uma galera que levantou aquilo lá. Então, não acredito, mas naquela época, muita gente achava que era ele. Então, assim, ele ia ganhar aquela eleição de qualquer maneira. Podia botar o Messi lá no Flamengo que ele ia ganhar. A gente não tinha muita dúvida em relação a isso. A gente tentou mostrar que não era ele a pessoa que tinha liderado, que tinha liderança e que tinha competência mais do que liderança para tocar o segundo mandato, que era, e eu já falei isso aqui em outras entrevistas, no final de 2014, eu fui na sala dele, antes liguei para o BAP, falei, BAP, olha, tá tudo funcionando, cara, vamos deixar o Bandeira então tocar o negócio no próximo ano. Ele falou, ah, bom, beleza. Eu chamei, fui em dezembro na sala dele, falei, Bandeira, tu quer continuar mais 3 anos? Tudo funcionando e tal. A gente estava numa boa, não tinha tido as três ocorrências lá no, de janeiro e fevereiro. E ele falou, ah, cara, eu não sei, tem problema com a minha mulher, eu tenho que conversar com ela. Eu falei, então faz o seguinte, conversa com a tua mulher topar, e você quiser ficar mais 3 anos, a gente continua o trabalho. E era essa a intenção realmente. Depois que ele quebrou lá a confiança de ter 3 vezes não cumprido, aí a gente falou, cara, não dá para continuar com ele. Porque enquanto o grupo prevalecia, a opinião do grupo prevalecia, beleza, a gente continua. A partir do momento que a opinião do grupo não prevaleceu mais, porra, isso ia dar problema. Óbvio que ia dar problema. O primeiro foi o BAP ter saído. Depois saímos eu, saiu o Landim, saiu o Gustavo e saiu o Tosti. A gente falou, cara, não dá, né? É uma quebra de confiança, porque como é que a gente vai continuar sem saber se ele vai cumprir o combinado do grupo ou não vai cumprir o combinado do grupo, né? Aí houve aquela a quebra, mas o Bandeira ficou com aquela imagem de que ele era o cara, ele que foi o salvador, ele que trouxe todo mundo para o Flamengo. Conhecia ninguém, a única pessoa que ele conhecia era eu, até por isso que eu fui lá. E ele foi a terceira opção e última opção, não tinha mais nenhuma. Ou era a Bandeira, ou era a Patrícia reeleita. Que é pior. Ia ser muito pior. A gente sabe disso. Que a coisa ia ser pior, né? Então, a história é essa daí. Mas a gente tinha já uma noção de que ele ganharia porque ele ficou com aquela imagem que ele era o pica das galáxias. Não era porra nenhuma, né?